Estou sim, sou Rui Andrade. Estou? Estou sim, boa tarde. Estou, boa tarde. Dona Maria José Mota. Sim. Fala Tiago Zorro, treinador do Atlético. Olha, primeiro agradecer-lhe pelo apoio que tem dado à equipa e depois convidá-lo e convocá-lo para vir ao próximo jogo contra o Pedro Pinheiro às 17 horas. Podemos contar consigo? Claro, isso é certo. E quero convocá-lo para domingo para estar presente às 17 no jogo contra o Pedro Pinheiro. Posso contar consigo? Posso, sim, senhor. Tem que ser. Estou a todos. Acho que nos deram uma felicidade muito grande. No domingo foi uma alegria tão grande, nem quero saber. Ok. Foi uma coisa mesmo fora de série. Vamos tentar. Nós, vamos tentar continuar. A gente vai chegar lá, se Deus quiser.